gente, estou de volta aqui no Carolis Bistrô e Wine Bar. Estou com o André Perrella, que é o idealizador desse espaço, que completou 2 anos fazendo um grande sucesso, fidelizando uma clientela exigente, que gosta de uma boa gastronomia, e ele tem se esmerado para isso, né? Inclusive, ele está fazendo um curso também, não é só gestor, empreendedor, ele também está fazendo um curso de gastronomia. Você gosta bastante disso? É isso, João. Você sabe, né? A gente está aí no ramo, eu sempre gostei, né? Era um hobby, a gente colocou em prática e agora eu tô, né, me especializando um pouquinho mais para poder entregar aí sempre o melhor da gastronomia, né, para todos os nossos clientes. E no final de semana você pratica na sua casa. É isso mesmo, no final de semana quem manda no fogão sou eu. Eles supervisionam tudo e eles elaboram cardápios novos, como nós falamos da outra vez que estivemos aqui, vocês lembram? Festival de fundi delicioso, rodízio de vinho também. Experimentamos também uma mussarela de búfala. Em crosta, uma novidade aí nossa que a gente trouxe para o cardápio novo. É, ela é finalizada com uma crosta de açúcar, né? Então fica uma mistura de salgado com doce, com melaço de cana, é um prato super legal. E vocês sabem que esse rodízio de vinho fez muito sucesso e continua até hoje, vai continuar até o final do ano, para sempre talvez. O fundi também continua, não é sazonal, só no inverno, não. Agora, primavera, verão, ele está presente porque as pessoas gostaram demais, não é isso? É isso, João. É exatamente por conta disso, a gente está terminando o inverno, né? Entrando na primavera, e a gente sentiu essa necessidade de manter uma proposta super legal do fundi. Nossas fundis são super bem elaboradas, super diferenciadas. É, então a gente resolveu manter no cardápio, não temos data para retirar, então que aproveitem, né? E olha, é uma dica muito bacana para vocês, os casais, amigos. Olha só o rodízio de vinhos. Quantos vinhos são? Super legal também. São 10 rótulos diferentes. É, a gente sempre varia portugueses, argentinos, chilenos. É, são 10 rótulos. A gente serve aí em taças de aproximadamente 50 a 70 ml. Então você pode experimentar todos, pode repetir quanto quiser durante o nosso horário de funcionamento da casa. É uma proposta super diferente para quem quer conhecer novos vinhos, para quem quer se aventurar nesse mundo dos vinhos. Isso é fazendo aí um flashback da última vez que nós estivemos aqui, que foi um grande sucesso. Perrella estava falando que as pessoas retornaram, gostaram, elogiaram. Fico muito feliz com isso. E hoje nós vamos mostrar mais coisas para vocês, assim, mais pratos do novo cardápio, que já está funcionando há 2 meses, mais ou menos, não é isso? Isso, isso mesmo. 2 meses que a gente implantou o cardápio, está sendo um sucesso, todo mundo elogiando bastante. Uma sugestão de entrada, tem outras, mas hoje ele me apresentou aqui uma tábua de entradinhas, é isso? Isso, é uma proposta que a gente traz, também nessa modalidade de conhecer novos sabores, de experimentar coisas novas. Então a gente tem essa tábua, a gente está sempre variando as opções que a gente tem nessa tábua. Então é uma entradinha bem coringa para quem quer aí aproveitar um happy hour. Verdade. É bem legal. Tem um molhinho do Carolis e ali você tem uma batata rústica, você tem pastéis, você tem bolinhos de bacalhau, canapé no palito, né? Apelidei de canapé no palito, uma delícia, né? Que tem é uma o quê? Delícia. É bem leve, ele vai com queijo gruyère, tomate cereja, então uma combinação super legal, super leve, muito gostoso. Muito também. Muito gostoso. Agora, o crostini, não? É... Isso, é um crostini. Ele parece uma brusqueta, mas um pouquinho menor, uma torradinha fininha, com feijão e bacon. Então, assim, um prato bem diferente, uma entradinha bem diferente. Delicioso, muito bom, bacana para acompanhar o rodízio de vinhos, isso, né? Se você quiser ficar por aí, aí você tem várias opções de pratos hoje. Você está falando de frutos do mar, esse prato é o arroz caldoso de frutos do mar, é isso? Isso, João. Que delícia! É uma mistura, né, super, super nossa aqui, né, da Baixada, do litoral. Então, um prato que leva lula, polvo, camarão, uma mistura super gostosa, prato super saboroso e super leve também, tá? Agora, aquele medalhão de filé mignon, olha a altura dele. Meu Deus do céu, muito generoso, uma delícia. Bonito, né? Um prato muito bonito. Você viu aí, né? Você experimentou. Prato super agradável, uma combinação bem diferente também. Um medalhão de filé mignon, a saltimboca, né? Que a gente chama. Então ele é acompanhado de presunto cru, crisps de presunto cru. Regado de manteiga e sálvia, então bem gostoso, bem leve. E para finalizar o prato, é um aligot, né, que a gente fala, que é um purê puxado com bastante queijo gruyère, que fica bem bonito, você puxa ele, é uma delícia. Nossa, sensacional, delicioso, recomendo para todos vocês. Tá? São alguns pratos do cardápio, tem outros deliciosos também. Agora, eu adoro massa, né? O Sorrentino de Vitela,
sensacional. Você gostou, né? Foi o carro-chefe da noite, né? Pra mim foi. Não, é muito legal também. Um prato novo também do nosso cardápio. Está tendo uma aceitação super legal. É um sorrentino, né? Uma massa recheada com vitela desfiada. Então, também uma carne super gostosa, super saborosa. Ele acompanha molho de parmesão e molho roti. Então, muito legal a combinação. Comer tudo junto. Fica um prato muito diferente. Delicioso. Recomendo, super recomendo para todos vocês. Sorrentino de vitela. Sensacional. Vocês estão de parabéns. Aliás, Igor Lima, né, que é o chefe que também falou conosco da outra vez. Ele mesmo. Ele está lá, atarefado na cozinha, preparando a casa. Nós chegamos aqui mais cedo. Jantei mais cedo aqui, mas estou muito satisfeito e compartilhando com vocês essa ideia, esse privilégio de poder vir ao Carolis Bistrô e Wine Bar. Olha, não parou por aí. A sobremesa escolhida foi o brownie. Foi o brownie. É uma sobremesa que a gente está colocando no cardápio também. O brownie, ele acompanha ganache de chocolate, um sorvete de baunilha. Então, bem clássico, mas bem gostoso. Mas aquele brownie, sabe? Aquele brownie sensacional, maravilhoso. Além de tudo isso, isso foi o que eu degustei hoje. Degustei também um drink muito bacana, delicioso. Vocês fazem todo tipo de drink aqui no Carolis. Isso, a nossa carta ela é bem eclética, tá? A gente tem gin tônica, tem diversas variações da gin tônica que estão bem em moda hoje em dia. Tem os drinks clássicos também, então tem para todos os gostos, né, que a gente fala. Perfeito, olha, e tem também um festival de risotos. Exatamente, João. Que é uma das especialidades do Carolis, né? Isso, né, a nossa casa tem esse lado italiano, né, então a gente puxa bastante pro risoto. A gente escolhe 4 sabores diferentes de risoto. Servimos em porções menores, né? Então são 4 sabores para a pessoa experimentar mesmo novos sabores, se aventurar um pouquinho mais nesse mundo. E é super interessante. Às vezes a gente tem risoto de parmesão, às vezes de camarão, às vezes de fungo. A gente vai alterando a cada semana. Vocês alteram. Isso mesmo. Para vocês terem uma ideia de como funciona o Carolis, das delícias que eles prepararam, colocaram no cardápio, é uma experiência gastronômica vir até aqui. O lugar prima por isso. O chefe está de parabéns, todos os colaboradores aqui estão de parabéns, muito bacana. E a casa funciona para o jantar de quinta-feira a sábado, certo? Certo. E para o almoço de segunda a sábado. Certo, isso mesmo. Só que no sábado o cardápio do almoço é o mesmo do jantar. Perfeito, João. A gente sentiu essa necessidade de dar uma oportunidade a mais para o pessoal degustar o nosso cardápio. E está dando super certo. Então o almoço de sábado, ele também funciona com o cardápio do jantar. E de segunda a sexta-feira o almoço tem pratos executivos com preços super honestos, entendeu? Experimente, vem aí com seu cliente, sua família. Tem uma sala também aqui ao lado, reservada para você fazer um almoço de negócios, um jantar, enfim, muito bacana. E na quinta-feira ele tem uma promoção também, né? Na quinta-feira, né, já entrando um pouquinho mais no ritmo do final de semana, o nosso rodízio de vinhos, que ele sai por R$ 69,90 de sexta e sábado, às quintas-feiras ele sai por R$ 54,90. Então, o pessoal curtir, não precisa ir até muito tarde, então a gente já começa a semana dessa forma. Também a gente tem a tábua de entradas, João, aquela que você experimentou, super legal também. Para acompanhar o rodízio, ela sai por R$ 34,90, então pode compartilhar, pode comer sozinho, fica super legal com o rodízio também. Olha, lembrando que o Carolis Bistrô e o Wine Bar está aceitando reservas para confraternizações de fim de ano. Se alguém resolver num dia da semana que não seja quinta, sexta, final de ano se abre essa exceção. Com certeza, a gente está, né, de portas abertas para isso, né? Caminhando aí para o final do ano, então a gente já deixa aí as portas abertas para mais informações, podem entrar em contato que a gente está à disposição. Gente, essa foi mais uma dica do Carolis Bistrô Wine Bar. Venha conhecer, parabéns. Obrigado, João.